Deus. A oração daquele que sacrifica bens mal adquiridos é imunda, e os presentes dos homens injustos não são agradáveis a Deus. O Altíssimo não aprova as dádivas dos injustos. A multidão dos seus sacrifícios não conseguirá o perdão dos seus pecados. Imola o filho em presença do Pai, aquele que oferece sacrifício com os bens dos pobres. O pão dos indigentes é a vida dos pobres, aquele que lhes tira como um homicida. Quem tira um homem o pão do seu trabalho, como quem mata o seu próximo e desprova o salário do operário. Se um edifica e o outro destrói, que lhe resta senão a fadiga? Se um ora e o outro amaldiçoa, a quem Deus dará os seus ouvidos? Se alguém se lava após tornar morto e o toca de novo, de que valeu a oferenda? Assim se porta um homem que jejua por seus pecados e os comete novamente. Quem ouvirá as suas orações e de que lhe serviu o sacrifício? Palavra do Senhor. Anuncio a todos os presentes que neste momento, excelentíssimo senhor presidente, para a abertura dos trabalhos. Nos termos do artigo 80 do regimento interno, solicito da senhora primeira secretária a realização da chamada dos senhores vereadores para a verificação de suas presenças. Providências
protocolizado sobre o número 1055/17, em 8 de junho. Mensagem 922/2017, de 2 de junho, lá no projeto de lei 922/2017, de autoria do Poder Executivo, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a assinar convênio com a Associação Beneficente Médica de Parassara, a BEMP, e da outras providências, protocolizado sobre o número 1045/17, em 7 de junho. Projeto de lei 923/2017, de 2 de junho de 2017, de autoria do Poder Executivo, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a delegar a prestação do serviço público municipal de abastecimento de água e esgotamento sanitário nas localidades de Pequeno Poste, no município de Marceal, ao Sistema Integrado de Saneamento Rural da Bacia Local e suas associações filiadas e da outras providências protocolizadas sobre o número 1046/17, em 7 de junho. Projeto de resolução número 003, de 8 de julho de 2017, autoridade da Escritura, que altera o regimento interno da Câmara Municipal de Marcos, Ceará, na forma que indica, protocolizado sob o número 1053/17, de 8 de junho. Requerimento número 044, de 8 de julho de 2017, autoridade da Delegadoria Maria Vasconcelos Terno, solicitando ao Poder Executivo a construção de passagens molhadas na localidade de Gás Comé, entre Cachoeira e Soares, e entre Juremão e Turim. Tendo em vista a dificuldade de trânsito dos efeitos locais, protocolizado sob o número 1049/17, 8 de junho. Requerimento número 045/2017, 8 de junho de 2017, autoria da vereadora Silvio Rocha Neves, solicitando o Poder Executivo a implantação paulatina de academias públicas nas praças locais com equipamentos voltados para a prática de exercícios físicos. Protocolizado sob o número 1050/17, 8 de junho. Requerimento número 047/2017, 8 de junho de 2017, autoria do vereador Edmilson Alcácio Sampaio, solicitando o Poder Executivo, reforma e revitalização da Praça Central do Distrito de Mucambo. Protocolizado sob o número 1052/17, 8 de junho. E requerimento número 048/2017, 8 de junho, de autoria do vereador João Batista Viana, solicitando o Poder Executivo a implantação de duas casas de apoio aos marquenses em situação de tratamento de saúde, sendo uma em Sobralho e Fortaleza, para onde se deslocam os municípios para o fim de tratamentos complexos, protocolizado sob o número 1054/17, em 8 de junho. Prosseguindo, senhor presidente, observando o pedido de urgência do Poder Executivo para a deliberação dos projetos de lei números 021, 022 e 023/2017, da data de 8 de junho, convidou os senhores vereadores para se reunir esta ordem de mente às 10 horas do dia 14 de junho de 2017 para a deliberação das seguintes matérias e oportunamente encaminhou os projetos de lei nº 021 e 022/2017 para a análise das comissões de legislação de externação e finanças do orçamento tribunal de contas e o projeto de lei nº 023/2017 para a análise das comissões de legislação de justiça e redação e outros serviços públicos para a emissão de pareceres conjuntos em caráter de urgência. E encaminhou ainda o projeto de resolução número 003/2017, de 8 de junho de 2017, para a da Comissão de Legislação e Redação para a emissão de parecer em causa de. E os requerimentos número 044/045/047/048/2017, ao longo do dia na sessão. Também conforme determinado pelo parágrafo 2º do artigo 22.23, passou a direção de trabalhos ao senhor vice-presidente, Francisco Roberto Vasconcelos, para que pudesse apresentar proposições de sua autoria. O senhor vice-presidente na direção de trabalhos solicitou o senhor vereador Antônio Abelardo Neto que fizesse a leitura das matérias de sua autoria. Na oportunidade, o senhor vereador Antônio Abelardo Neto leu o requerimento número 046/2017, de 8 de junho, solicitando o Poder Executivo a instalação de dois redutores de velocidade em frente à escola São Francisco Vaz de Triângulo Marco, na sede do município. Protocolizado sob o número 1050/17, 8 de junho. Prosseguindo, senhor vice-presidente, encaminhou o referido requerimento à ordem do dia e oportunamente passou a direção de trabalhos ao senhor presidente. Sequenciando a excelência, senhor presidente, no seu grande expediente, com outros vereadores e vereadores inscritos por ordem de chegada para usar a palavra na tribuna conforme determinado pelo artigo 86 do mesmo critério. Senhor vereador Edilson dos Santos Vasconcelos, disse que o objetivo dos vereadores era de trabalhar em união pelo bem da comunidade, no momento agradecido a todos pela aprovação do requerimento de sua autoria e solicitando reparos de uma cratera no solo em trecho da fronte à escola do Leão Jaime no campo, os quais já estariam sendo executados pela Secretaria Municipal de Infraestrutura, embora não tivesse sido atendido
pediu o feito ao vereador de Castor de Velocidade para local. Senhor vereador, sem perguntas mais. Dependendo do projeto de lei 023/2017, a ser deliberada em caráter de urgência, necessitava de maior tempo de observação dos vereadores, devido à possibilidade de não atendimento devido pelo CISAR às comunidades rurais, caso a prefeitura lhe delegasse definitivamente o serviço como proposto pela matéria. Em a parte do vereador Erasmo Soares, dizendo que as comunidades rurais ainda tinham dúvidas com relação ao serviço de CISAR, disse ser a favor de uma melhor análise da matéria, inclusive com participação das mesmas. Também a parte do vereador Edilson Vasconcelos Celos disse que o CISAR trabalhava diferentemente da Cagesse, uma vez que as comunidades se responsabilizavam pelo pagamento do operador e da energia de consumo, devendo então a comunidade posicionar-se sobre a decisão. E o presidente Alan Caneto defendeu que com o CISAR, frente do serviço, a prefeitura municipal teria de quem cobrar efetivamente pelo serviço, já que esse estava se tratava de uma entidade, o que evitaria possíveis transtornos com membros de associações comunitárias. Vereadores e vereadores, por quem agradecemos a parte, sugeriu que fosse criada na lei uma cláusula a tornar compromisso a avaliação do serviço a ser prestado pelo CISAR pela comunidade, solicitou verbalmente que o exercício, senhor presidente, o adiamento da sessão extraordinária para que houvesse mais tempo para exame da matéria, bem como a convocação da Procuradoria-Geral do Município para presença reunião das comissões, além de prestar esclarecimento sobre a matéria relacionada ao CISAR. Pensando disso, o presidente acabou sua solicitação e convocou os senhores vereadores para se reunir extraordinariamente às 10 horas do dia 16 de junho de 2017, dizendo que consultarei a agenda da Procuradoria a fim de observar a viabilidade de seu comparecimento em reunião das comissões. Vereador, seu conselho. Parabenizou o senhor Felipe Silva Neves pela doação oficial do terreno conhecido como Paquinho, localizado próximo à estátua do senhor Valdir, no centro da cidade, a Prefeitura Municipal. Em seguida, destacou sua participação em reunião sobre resíduos sólidos realizada no dia 8 de junho, junto a outros vereadores, com a presença da Sociedade do Meio Ambiente do Estado do Ceará, convocada pelo secretário municipal de Infraestrutura, Marcos Valério, e na presença de catador de lixo de marco, informando ainda que a Prefeitura Municipal de Itibó melhorar a vida daqueles servidores e, com relação às condições de iluminação pública na cidade, assegurou que o senhor prefeito municipal estava em busca constante pelo melhoramento do serviço. Sequenciando, eu sou o senhor presidente do seu ordem do dia, solicitando da senhora primeira secretária que desse conhecimento ao plenário das matérias que recebiam discutidas e deliberadas. Na oportunidade, a senhora primeira secretária levar as seguintes proposições para ser conjunto favorável das comissões de legislação, justiça e redação e finanças orçamentárias de contas sobre o projeto de lei número 018/2017, de 16 de maio, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre a criação da ouvidoria do Poder Executivo Municipal e adota outros providências. Para ser conjunto favorável das comissões de legislação, justiça e redação, finanças e orçamento, tomada de contas sobre o projeto de lei complementar número 002/2017, de 15 de maio, também de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre as taxas de licença para localização e verificação do funcionamento para a execução de obras da outras providências e requerimentos números 044-045, 046, 047, 042-2017. Prosseguindo, sobre o senhor presidente, colocou as entrevistas na execução do plenário, tendo a vida seguinte discussão. Projeto de lei número 044-2017, de 16 de maio, vereador Erasmo Soares, argumentou que a criação da autoria era necessária e uma administração preservada pela transparência dos serviços públicos. Vereador, seu conselho. Disse ser a autoria uma oportunidade de cidadãos denunciar problemas e reivindicar seus direitos sem ser necessário o uso da tribuna na Câmara Municipal. Vereador Zemberg, mas agradecer aos vereadores que aprovaram esse requerimento solicitando a autoria do Poder Executivo e à Prefeitura Municipal, que com o projeto de lei abriria um final de comunicação entre o cidadão e o poder público. Requerimento número 044/2017, vereador Zemberg, mas diz que, embora não conhecesse todos os locais citados, não votaria com um requerimento que certamente beneficiaria a população. Vereador João Batista Bianco disse que a preocupação do vereador Zemberg Marins quanto aos locais citados se devia a receio que tinha que se tratasse de áreas particulares e que havia documentos na casa que comprovavam que haviam sido calçadas na gestão anterior ruas e soares de que desconhecia a existência. Vereador João Sterling disse que era de grande necessidade para os moradores dos locais citados o atendimento do requerimento. Requerimento número 046/2017, vereador Erasmo Soares.
Explicou que sim, nossa solicitação para frente dos vereadores, o vereador da cidade, sem haver êxito, mas que está ocorrendo a restauração de determinadas obras na cidade e que o momento seria oportuno para implantar os detentos das escolas. Vereador João Batista Vianna, respondeu que a iniciativa de implantação de redutores de velocidade de trânsito não dependia somente do Poder Executivo Municipal, mas de autarquia de trânsito que a regularizava. Presidente Antônio Avenaro Carreto explicou que havia confeccionado requerimento após ser procurado pela população do bairro de Triângulo de Mar, tendo em vista que na escola estudavam cerca de 700 alunos, tornando perigosa a saída geral dos mesmos do prédio de Alfonso. Requerimento para dizer o 47/2017, que era o João Batista Vianna, informou que o Poder Executivo Municipal já tinha planos para a recuperação e criação de praças no município, parabenizando o vereador pela iniciativa. Requerimento número 048/2017, vereador João Batista Vianna, informou que antes de assumir o atual mandato, havia reclamação da população pela existência de casas de apoio aos pacientes de marca que necessitavam se deslocar para a sua hora e fortaleza para o tratamento médico. Vereador Edilson Lacaz. Parabéns ao autor da matéria, defendendo que era uma necessidade da população nas casas de apoio. O vereador Zindane Guimarães defendeu que a casa de apoio era um direito constitucional do cidadão e afirmou ter percebido o desinteresse da Secretaria Municipal de Saúde em atender a necessidade da população. O vereador Gilson Vasconcelos discutiu o requerimento, dizendo esperar que os 4 anos que cumpriu na gestão do prefeito municipal de Vélez Aguiar fosse atendido o pedido, que era fruto de várias reivindicações e discussões dos vereadores. Se a mensagem do senhor presidente submeteu à deliberação do plenário o projeto de lei 2018/2017, com seu respectivo parecer, e os requerimentos números 044, 045, 046, 047, 048, por qual os vários simples em sua ponto de votação, que foram aprovados por unanimidade, e o projeto de lei complementar número 002/2017, com seu respectivo parecer, em processo simbólico, por qual o vai absoluto em segundo turno de votação, que é também foi aprovado por unanimidade. Prosseguindo, os senhores vereadores Erasmo Soares, João Batista Vianna, líderes das bancadas do PP e PSD, respectivamente, com base no artigo 44 do regimento interno, solicitaram o exercício do senhor presidente uso da palavra. Acatadas as solicitações, houve os seguintes pronunciamentos. Vereador Erasmo Soares, classificando o trabalho da oposição na Câmara como respeitoso, disse repudiar a atitude do vereador João Batista Vianna na qualidade de líder do prefeito na Câmara, que após ter sido feito pacto de respeito em sessão ordinária, no dia 5 de junho, teria quebrado ou se referir ao vereador Zimberto Valença como autor de irregularidades em ações na gestão 2012-2016, bem como em ter sorrindo durante a fala de uma cidadã que solicitava como esposo da Câmara Municipal para a criação de casa de apoio a pacientes em Sobral e Fortaleza. Também fez um requerimento verbal ao senhor presidente de convocação dos servidores da casa para a apresentação de documentos aos vereadores que apresentassem como feitas obras que não haviam sido realizadas pelo então vereador quando à frente da Secretaria Municipal de Infraestrutura, antes obras e serviços urbanos, e afirmou ter sabido da existência de um projeto de pavimentação de ruas na localidade de Soares, de pavimentação de Pedra Torce, deixando garantido o recurso a ser executado sem que houvesse sido executado ainda a obra. Vereador João Batista Vianna. Os outros passos explicando ao vereador Erasmo Soares, que não era líder do prefeito municipal na Câmara, mas da bancada do PSD, bem como que não havia faltado com respeito ao mesmo, que não foi feita a pavimentação que constava em documentos na Câmara Municipal, na localidade do Soares, na gestão anterior, sem que tivesse sido realizado o serviço. Na oportunidade, solicitou do vereador então que apresentasse documento que comprovasse que ele estava na condição de livre do prefeito municipal na Câmara, bem como que teria faltado com respeito à sua pessoa e à da cidadã indicada. Na ocasião, o senhor presidente João Batista Vianna disse que qualquer cidadão poderia ter acesso ao documento citado, mas que a procura demandava prudência quanto aos horários de funcionamento do Poder Executivo Municipal de Mar. Nada mais além da tratada, senhor presidente, agradeço a Deus pela sua proteção e ao público presente aos senhores vereadores por suas participações e convidou-se para a sessão ordinária a realizar-se no dia 19 de junho de 2017, em horário regimental. Em seguida, declaro encerrada a presente sessão. Para deixar, e o seu posto de alimentos, senhor
lá para presentear, para que a possibilidade para valorar o Senhor com mim, e solicitamos que o Senhor presidente salve as sessões de agosto de 2017. Muito obrigado, Panel, presidente, sou constatado o primeiro secretário. Constatado o quórum regimental, a ata está em discussão e deliberação. O vereador que for a favor da mesma continue. De que está o que contra que se manifeste. Aprovado. Convido a senhora primeira secretária a proceder com a leitura da sessão extraordinária do 2016. Especiais.
Projeto Lei 022/2017, vereador Sônia Rocha Pérez, diz que perceber como o envio da matéria do Poder Executivo mostrava sua competência e ser pelos cidadãos marquenses, já que a mesma objetivava dar-lhes a oportunidade de serem atendidos com serviços de saúde de boa qualidade. Projeto de Lei 023, vereador Rosenberg Gomes Guimarães, explicou que a Comissão de Obras e Serviços Públicos tem reunião com a presença da Procuradoria-Geral do município, havia-se comprometido a analisar emendas e convênios que surgissem após a aprovação da matéria, já que não havia cláusula no projeto de lei que autorizasse a fiscalização das ações do SISAR e das associações comunitárias. O vereador Suposta Neves disse que a matéria era importante, uma vez que, com a sua aprovação, o município não teria prejuízo no gerenciamento da distribuição de água nas localidades de pequeno posto para a tarifa de maio. Prosseguindo, excelentíssimo senhor presidente, submeteu à deliberação do plenário os projetos de lei 021, 022 e 023, de 2 de junho de 2017, autoria do Poder Executivo, com seus respectivos pareceres em processo de voto, maioria simples e só turno de votação, que foram aprovados por unanimidade. Nada mais a menos a tratar, pois antes, senhor presidente, agradeço a Deus pela sua proteção, aos vereadores por suas presenças, e se pido que para encerrada a presente sessão, para constar que eu sou correspondente, primeiro secretário, também a presente ato, que após o vídeo é assinado, é aprovado. Vai assinar o serviço pelo excelentíssimo presidente de sala das sessões em 16 de junho de 2017. Não tem a menor encarga do presidente, sou correspondente, é o primeiro secretário. Constatado com a regimenta oral, está em discussão e deliberação. O vereador que for a favor da mesa continue em veículo está por conta que se manifeste. Não havendo manifestação, a ata está aprovada. Pequeno expediente. Convido a senhora primeira secretária a dar conhecimento ao plenário de todas as matérias que deram entrada desta casa. Não dispomo de correspondência. Apresentação de proposição sem discussão. Mensagem número 24 para 2017. Senhor presidente, senhores vereadores da Câmara Municipal de Marco, submete-se à análise desta Casa Legislativa o projeto de lei de autoria do Poder Executivo Municipal que marca o prêmio do exercício brasileiro no Exército Brasileiro da 10ª Região Militar para a implantação do tiro de guerra na cidade de Marco, Ceará. O tiro de guerra é uma instituição militar do Exército Brasileiro encarregada de formar atiradores e ou cabos de segunda categoria reservistas para o exercício. Os TGS são estruturados de modo que o convocado possa conciliar a instrução militar com o trabalho ou estudo. Estruturados de modo que o convocado possa conciliar a instrução militar com o trabalho ou estudo, proporcionando aos jovens a oportunidade de atenderem à lei e prestar o serviço militar inicial. Vale ressaltar que, além das instruções voltadas para a formação militar, na formação moral e cívica desses jovens, a organização de um TG ocorre em acordo firmado com as prefeituras locais e o comando da região militar. O Exército fornece instrumentos, normalmente sargentos ou subtenentes, enquanto a administração municipal disponibiliza as instalações necessárias para o desenvolvimento dos serviços. Desta forma, a realização deste convênio visa possibilitar a instalação de um TG em Marco, Ceará, a fim de que os jovens do município e da região tenham a oportunidade de participar das atividades do Exército Brasileiro ao tempo em que se desenvolve e promove a educação e cidadania. Assim, contando com a apreciação e consequente aprovação do presente projeto de lei, aproveito o seu ensejo para renovar votos de elevada estima e distinta consideração. Passo à Prefeitura Municipal de Marco, Ceará, aos 12 de junho de 2017. Roger Neves Aguiar, Prefeito Municipal. É o projeto que vocês têm aí, é abertura de crédito, né, com valor de...
escola de 80 mil, né? Vocês têm aí o. Não precisa saber o projeto, porque o projeto é um pouquinho cheio de número, vocês têm a cópia aí. Projeto de lei número 025, lei mensagem número 025, de 12 de junho de 2017. Senhor presidente, senhores vereadores da Câmara Municipal de Marco, tenho a honra, tenho a satisfação de remeter à apreciação desta Augusta Casa projeto de lei que autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar convênio com a Associação de Cultura, Ciência e Tecnologia de Marco Ceará e da outras providências. Importante mencionar que a referida associação, sem fins lucrativos, foi criada para ajudar a fomentar a cultura através do planejamento e gerenciamento de ações, eventos e programas que visam desenvolvimento e a promoção das manifestações culturais. Desta forma, promove-se o acesso dos munícipes de Marco à música, à dança, à arte, à poesia, à literatura. Enfim, toda e qualquer manifestação própria do modo de ser e de viver do seu povo, satisfazendo, pois, o preceito fundamental e constitucional básico da dignidade da pessoa humana. A associação cultural é, portanto, uma ferramenta que o povo tem a seu favor. É um espaço representativo das mais variadas manifestações que vai ao encontro da promoção do ser humano, de seus aspectos físicos, psicológicos e, acima de tudo, sociais. Ante o exposto e certo da compreensão de Vossa Excelência, roga-se pela aprovação do presente projeto de lei. Renova-se, protege, investiga em consideração. Passo da Câmara Municipal de Marco Ceará, 12 de junho de 2017, Roger Neves Aguiar, prefeito municipal. Também está anexo o projeto, no valor de 36 mil, né? Convênio, repasse, um convênio no valor de 36 mil. Nossos aplausos e sinceros agradecimentos ao padre Raimundo Nonato Ximbó de Paiva,
por esse grande evento e nossos parabéns por todo o empenho e dedicação despendidos no profícuo desempenho de suas funções. Salve as exceções da Câmara Municipal de Marketing, 19 de junho de 2017, Henrique Alstern Rios, José Vasco Ramos Soares, José Berg Pontes Guimarães, Socorro de Terminais. Encaminhe os projetos de lei número 024-025 para análise das comissões de legislação, justiça e redação e finanças, orçamento e tomada de contas para eleição de pareceres em prazo regimental. E a moção de aplauso número 05-2017, 16 de junho de 2017, à ordem do dia da sessão ordinária seguinte. Grande expediente. Nos termos do artigo 86 do Regimento Interno, convoco os senhores vereadores e vereadoras inscritos por ordem de chegada para uso da palavra na tribuna, sobre explicações pessoais ou quaisquer outros assuntos de interesse da coletividade, cada orador explorado tempo máximo de 20 minutos. Com a palavra o vereador Edilson. O ato foi acontecido aproximadamente umas 7 às 8 da noite. Eu fui comunicado. Eu tinha visto um tiroteio no colégio e provavelmente o vigia estava morto. E algumas pessoas entendem que o vereador, ele é para tudo, né? Às vezes até para trazer paz entre mim e entre si. Todos nós temos a mesma função para que a gente possa fazer um pedido ao executivo e ele use algumas armas, alguma maneira para que venha melhorar a situação do nosso município. Isso é vergonhoso. No meio daquele momento eu fiz uma postagem, né? E a gente foi muito criticado por algumas pessoas.
encarregar, nenhum de nós somos imune. Eu queria saber até quando nós vamos esperar pacificamente pelo Estado inoperante daí. Nós estamos agindo, precisamos da audiência pública. Eu sei que o prefeito está indo atrás também, eu não sou certo, mas eu acho que tudo tem sido feito. Através da tribuna da Câmara Municipal. Me repúdio a calúnia sofrida por esse vereador, na última sessão ordinária, sofrida por um colega que, num ato inconsequente e irresponsável, me tratou com desrespeito. Eu acho que o único intuito que ele tinha era perder minha honra e pôr em xeque. De forma também covarde e irresponsável, porque não ser inconsequente, me tratou com desrespeito. Insinuando que quando eu participei da administração que antecedeu a essa, eu teria usado o horário público indevidamente. Senhor Batista, eu lamento ter que usar essa tribuna para isso, mas se o senhor não me conhece, procuro me conhecer, senhor. Eu sou um homem honrado, que sempre acreditou no trabalho. Eu sou um homem que preferiu a honra ao dinheiro. Não quero dinheiro, quero ter a honra. Preferi a simplicidade ao estrelato. Eu quero ser simples e humilde. Que preferiu a humildade à arrogância. Porque eu sei que eu tenho que ser humilde. Eu sou como eu sou, por opção. Não é porque a vida vive assim, não. Inteligência receptiva. Coragem de trabalhar também. Eu sou como eu sou porque eu quero ser assim. Porque Deus me permite ser assim. A minha formação de vida me ensinou que cargos, posição social, situação financeira, tudo isso é futilidade. Isso passa. Só a nossa alma é eterna, vereador. E eu tenho algo para Deus. Não foi, nem nunca será, um cargo de grande importância na administração pública, como secretário de finanças, de administração de finanças, como tem o nosso amigo Diego ali, ou de obras, que fará eu saí do meu subsídio, não. Nada fará eu sair do meu subsídio. Nem o carro que prazerosamente eu ocupo hoje, de vereador. Meus subsídios estão acima de tudo. Vereador Joãozinho, a minha família, assim como a sociedade que hoje eu represento, se orgulhará do meu caráter, da minha personalidade, que são bens que eu deixarei aos meus contemporâneos. Quando eu morrer, vou dizer, foi tudo mundo, mas ele tinha caráter, tinha personalidade. Vou falar em representatividade, meu amigo. Eu lembro que o senhor ocupa hoje, pela segunda vez consecutiva, o cargo de vereador. Dessa afirmou na sua infeliz informação contra a minha pessoa nesta casa e não procedeu dessa forma, o senhor foi no mínimo incompetente. E por que não dizer, o senhor foi no mínimo conivente com aquela situação? Pois saiba que nós somos responsáveis por nossos atos e, por excelência, por nossas omissões. Eu sei uma coisa que vai estar ofendendo os outros, e eu fico calado. Eu sou conivente, eu sou omisso. Porém, os órgãos de controle, que trabalham em parceria com o legislativo,
eles não acatam calúnias, eles não acordam denúncias infundadas, pois o ferimento sem prova nada mais são que falácias, que fugidos, que tem com muito intuito falar mal do seu desafeto. Seu comportamento nessa casa, Brasil, estou sendo honesto com o senhor, mostre o seu despreparo. A função que o senhor ocupa exige que o senhor tenha respeito dos outros. O senhor, com seus gritos, com a forma de intimidar seus colegas, não leva nada. Então, eu tenho medo, não. Eu acho que ninguém tem medo de medo. Os seus gritos, a única função de tentar intimidar seus oponentes, o que é isso? Essa casa aqui é uma casa onde deve permanecer o diálogo, o debate, onde boas ideias vão para o papel e viram leis para serem cumpridas pelo poder público e mesmo da sociedade. Eu acho que é para isso que nós estamos aqui. Se não é para isso, eu saio hoje. Aquele momento pode marcar, deve ser esse ambiente que eu estou falando, onde permaneça o debate, as ideias. O papel do vereador, agora, é fiscalizar as ações do executivo. Mas ele só deve falar mal do executivo, não é porque ele é vereador, não, é porque ele é ser humano, ele é filho de Deus. Se ele realmente reclama, porque palavras, abrindo demais, que ele sou, que puta bem, vereador. E outra coisa, eu vou ver essa casa como uma lenda. E se assim fosse, o senhor não seria gladiador. Então, eu convoco a Vossa Senhoria que nos respeite. Se não por nós, mas pelo povo que nos elegeu. Se eu não mereço o seu respeito, tudo bem. Mas aqui, na presença dos meus pais, o senhor tem que me respeitar. Não em meu nome, mas no nome do povo que me elegeu. Porque isso vai no decorrer dessa casa. Então, velho, como essa casa, nós vamos mandar inventar os primórdios ainda, dar uma proposta. Vamos fazer, vamos criar um clima salutar, onde a gente tenha prazer de vir para cá, nosso povo. Onde a gente vem para cá para debater o bem-estar da população. Onde a gente não vem mais o nosso desafeto. O desafeto deve ser lá fora. Aqui é uma casa de respeito. Porque se não for uma casa de respeito, eu não quero mais ser vereador. E eu acho que qualquer um que estiver vendo na casa deve deixar de ser vereador a partir de que essa casa passe a nos tratar com desrespeito. Presidente, eu não vou ceder a parte de mim. Eu lhe agradeço pela minha palavra. Peço desculpa à população de ter que usar essa tribuna quando eu podia estar discutindo projetos de vida da população. Mas eu tinha que trazer até aqui essa situação. Muito obrigado e mil desculpas a quem eu ofendi. Uma palavra, vereador Socorro, Rogério. Oportunidade
e que os cristãos de nossa comunidade demonstraram toda a sua fé e o seu amor ao Santíssimo Sacramento, comparecendo fervorosamente às novenas diárias, muito bem planejadas e executadas por nosso vicário, Padre Nonato Timbó, a quem levamos desta tribuna nossos agradecimentos pelo excelente trabalho pastoral que vem executando em nossa paróquia. Parabéns para o Timbó pelo seu sucesso e nosso maior evento religioso do ano. Parabenizo pela organização, pelos temas apresentados, pela escolha dos pregadores, enfim, pelos momentos de aprendizado e conhecimento religioso que nos foi oportunizado, bem como pela beleza dos atos realizados, pela emocionante procissão, oportunidade em que nosso vicário demonstrou algumas diretrizes de seu pastoril que entendi pautada no amor à Maria Santíssima, nossa mãe, nas obras de caridades, de humildade, transparência e o rigor da defesa dos interesses de nossa Igreja Católica e Apostólica, instituída que foi por nosso Senhor Jesus Cristo. Inclusive, o nosso colega Guilherme está colocando hoje aqui na Câmara uma moção de aplausos ao nosso Padre Raimundo Donato de Bó. Na sexta-feira, às 17 horas, no plenário desta casa, nosso prefeito, demonstrando mais uma vez toda a sua capacidade administrativa, provida de competência administrativa e de total transparência em suas ações administrativas, fez uma breve, mas substancial, conteúdo informativo à apresentação de contas dos 5 primeiros meses de gestão, detalhando as ações já executadas em cada uma das secretarias municipais, sempre embasada nos 4 pilares de sua gestão, de sua campanha, que são a educação, saúde, a segurança e moralidade pública. Parabéns, senhor prefeito. Rogamos a Deus que o mantenha assim sempre firme e forte em seus princípios, lutando pelo bem-estar de nossa comunidade, especialmente aos mais carentes. Na noite de sexta-feira, nosso município, através da Secretaria de Ação Social, que diga-se de passagem, muito bem comandada por nossa conterrânea Iara Faria Souza, ofereceu para nossa comunidade um brilhante espetáculo de rara beleza e expressão social, de valorização e inclusão social. Uma linda e participada festa junina, jamais ocorrida em nosso município, destinada às crianças e aos idosos de nossa comunidade, fazendo de nossa praça um local agradável, onde todos se confraternizavam, formando uma só família. Foi realmente um grande momento de alegria e prazer em toda a nossa comunidade, momento esse há muito tempo não visto em nossa cidade. Nesta oportunidade, quero levar ao senhor Francisco Neves, Chico da Mariana, e a todos os voluntários, presentes. Quero dar uma boa noite especial à minha colega que trabalha no grupo de 4 anos, a dona Galcinha. Por sinal, tenho muito respeito e consideração. Foi um dia muito importante, nós passamos agora por uma festa maravilhosa, festa de igreja, que terminou em paz, graças a Deus. E neste momento eu queria pedir a Deus a saúde da minha filha, que está em Sobral, hospitalizada, minha neném de 3 anos. Você disse que eu autorizei uma obra no suado, paguei uma obra no suado que não tem feito nenhum calçamento. Isso? Foi isso aí que ele agravou? Foi isso aí que levou você dizer que ia me levar para a justiça, para o Ministério Público? Ainda vou ainda. Você vai levar não? Ainda vou ainda. Quando você for, você leva este documento aqui, que eu vou pedir para a secretária de calculação, que eu estou adiantado.